Galera! Tá pego, papai! Vamos fazer o sorteio! Enrola a rabiola bonitinho pra não zoar. É. Vou pipa no chão aí, mano. Senão o barato vai sair treta, tio. Bambu, bambu. Bambu, bambu. Artesanato próprio, rapaziada. Sem ser afiado esse aqui. Pegou o tronco. Ai, caralho. Agora foi embora. Olha o bom aí. Eu peguei primeiro todo mundo. Você é louco? Eu peguei na linha lá, mano. Você pegou na linha. Se não fosse o quase. Aí, ó. Sorteio, rapaziada. Acabou de cair aqui, ó. É sorteio. Sorteio. Vamos lá, rapaziada. Chega aí. Fecha. Vai. Pô, pipa aí, tio. Ó, sorteio. Vai, dedanha, caralho. Ei, vamos escolher um número aí, mano. 96. Gira então, vai. Ele só piou. 96 é o certo aí, ó. Tá pego, papai. É, mano. Os barulhos. Que fumou, caralho? 80. Ó. Caiu. Foi lá dentro, vai do Batista. Vai lá, corre, tio. E aí, Batista, chega na missão, meu parceiro. Vai pegar lá dentro, ó, rapaziada. Vou botar lá dentro. Pra chepar o pipa aí, ó. Olha isso aqui, ó. Ó, é 2-1, tio. Nem tento, senão não vai nem passar com o pipa. É 2-1. Calma aí, não. Já tá aqui nas ideias aqui, ó. É... Oi. Ele vai pegar, ele vai me dar uma, mano. Tá rasgado, mano. Tem um ali, rapaziada, ó. A xepa dos meninos. Então vamos tirar 2-1, pode vir. Pega o vermelho, hein? Deixa eu segurar. Vem. Deixa eu ver, papai. Aí, o Elias vai ver que você tava na xepa hoje. Valeu, 2-1, nós dois, meu parceiro. Ah, tá pego. Aí, meus parceiros, vou tirar 2-1 com ele, não tô nem vendo. 2, ele vai pegar mais um. A treta pra pegar. Tá vindo só os arcados hoje. Mas um sorteio, rapaziada. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dos meninos, é louco. Vamos chegar aí, ó. Legal, atenção aí, é nóis. Tamo junto. Tá pego, né, papai? Tá pego, tá ligado. Pouco, aí, esquece. O primeiro aí, rapaziada, dos meninos. Esquece, tá ligado. Primeiro de muitos. Bora. Terceiro. Aparei, ó, abaixei. Deu trabalho, mas trouxe. Tá pego, meus parceiros. Tá com alto no alto. Aí, ó, o nylon. Moça tá ali, o kit. O outro tá ali, o marronzinho ali, ó. Bora, tá passando várias naves. Só nave, uma atrás da outra.
Bora pra xepa. Tá pego. Vamos pra xepa. Pipa passando fatiada, truta. Ó o preto, ó também. Ó a laranjinha aqui vindo. Ó o azul vindo ali, tá vindo um azul ali, ó. Lotado. Enroscando o azul tá enroscando. Ó o peixinho, mano. Os caras não sabem pra onde vai, corre pra um lado, corre pro outro. Cadê a linha do peixinho? Ali, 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 aqui, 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 vai, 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 vai. Baixa, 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 rápido, rápido. Puta que pariu. Vai, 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 vai passar aqui, ali, tá aqui ainda. Joga, joga, joga. Trava, moço, tá nossa, pego. Filma, moleque, filma. Você é louco? Você é ruim, caralho. Filma. Filma, Guimê, filma. Você tá filmando, meu parceiro, lotado. Manda a linha, manda a linha. Ó, oh, acabou a linha, acabou a linha. Você é louco, mano? Raião lotado, olha o azul lá enroscando lá. Filma aí, filma aí. Tá pego, meus parceiros, olha o raião lotado, mano. Você é louco? Esse é o passado, raião, viu? Olha o raião. Lotado, mano. Lotado, lotado, lotado. Esse é o passado, hein, mano. Vai ficar no alto, os caras vão deixar no alto. Taca no alto já, deixa no alto. Quem vir mandar busca já relo. Tá pego, meus parceiros, tá pego. Vai passar batido, não? Tá calto no alto, rapaziada. Eu fui junto, mano. Olha, meus parceiros. Mandando vários. Ó. Tá vindo pra cá, Guimê. Vai indo, pai. Desficando. Escapou. Aí, pegou os dois, mano. Tá pego. Aí, pegou dois meninos, é um aí, nojo. Não tinha ninguém. Tipo as ozzy. Ficou bonitão. Tá pego, papai, os dois aí. Pega, os dois. Sozinho, cara, sozinho? Sozinho, pai. Eu e Deus. Aí, receba. Tá pego. Receba. É o Lula. É o Lula da xepa. Luva de pedreiro. Lula da xepa, pai. Sozinho, cara. É, irmão, faz uma loucura. Olha a xepa da rapaziada do Pipa lotada, tá travada ali, ó. Pode não jogou, ó. Ó, Réu, deixa assim, velho, deixa assim, travadinho. Deixa ele. Deixa ele aí, velho, deixa ele assim, travado. Ó, Pipi. Ó, o Pipa aí, rapaziada. Escapou o réu. E vai ter que fazer logo antes dos caras virem, senão vai vir uma leva, hein, mano. Vai vir uma leva. Ó, tá ali, ó. A linha tá ali. Perdeu o réu? Pô, tá lá em cima. Tamanho da naveira. Pego, papai. Um metro. Um metro. Rasgou, rasgou. Rasgou? Rasgou. Um metrão. Rasgado. Um metrão aí, apego, rapaziada. Mais um. Ó, vindo mais lá. Achei a barca ali, mano. Finalzinho da tarde, rapaziada. Começando a mandar o resto dos pipa aí, os caras tirando o relo. É, o cara fala. Olha que nave. Mais um pego. Cheio de pernilongo mordendo. Chega por hoje, partiu. Mais um é pego.